Legal. Todo mundo vai transar, menos eu. Que injustiça. Com licença. Oi. Oi. Tô procurando Paul Finch. Você ouviu por aí? O que é que você quer com o Finch? Eu vim aqui buscá-lo. É só a mãe dele. O Finch tem mãe? Quer dizer, você é a mãe do Finch? Sou. Você é amigo dele? Claro que sou. O Paul é meu melhor amigo. Eu adoro ele, sabe? Agora mais do que nunca. Estranho a gente não ter se conhecido. Eu sou o Stifler. Eu sou o Rachel. O quê? Ah, o que foi? Tive um pressentimento de que vai acontecer alguma coisa ruim. Eu vou cuidar muito bem de você.